de ser feito. Vamos continuar a nossa rotina acadêmica. E aquela ideia que tínhamos de escola se ampliou enormemente. Temos ainda o nosso campo imenso, nossas classes lindas, os nossos prédios muito bons. E as classes estão impecavelmente limpas e desinfetadas, mas estão vazias. Assim como estão vazios os corredores, o estacionamento, a biblioteca, os laboratórios, a cantina, tudo vazio. E todos nós sabemos o porquê. Saúde. Nesse momento em que estamos vivendo, a saúde é o bem mais precioso que temos. Saúde hoje significa vida. A faculdade fechada é a amostra desse cuidado com a vida. Mas estar fechada e vazia não significa que as aulas pararam, que o semestre está perdido. Ah, não, muito pelo contrário. Muito trabalho foi feito para que a nossa rotina acadêmica fosse mantida. Órgãos centrais, diretoria, administração, professores, todos estão trabalhando e trabalhando sem descanso para garantir as aulas e finalizar o semestre letivo. Reinventamos o nosso modo de ser, o nosso jeito de ser. Por enquanto, não somos mais presenciais, mas sim virtuais. Estamos presentes em ambiente remoto. E nossas aulas continuaram no mesmo dia e no mesmo horário. A faculdade está vazia, mas os alunos estão recebendo aulas recheadas, online e em casa. Nós não vamos voltar ainda para a nossa rotina escolar presencial, mas não paramos nossa vida. Tudo o que precisava ser feito foi feito. Nada foi deixado para trás. Tudo está acontecendo de acordo com as demandas desse nosso novo tempo. Estamos vivenciando a nossa transformação digital. Temos agora a FATEC Garça na palma da nossa mão. É só conectar. Olá, bom dia a todos. Hoje nós teremos explicações, né, informações sobre a FATEC Júnior, que vão ser dadas pelo professor Bugatti, e logo em seguida, ao término da fala do nosso professor Bugatti, iremos para o Teams. Isso porque a nossa palestrante, né, que estava programada para ontem, que passou mal, vocês se recordam que eu comentei, ela não teve melhoras na saúde dela. Então, também não a teremos ministrando a palestra hoje. Então, nesse caso, no lugar de termos a inserção no Teams amanhã na sexta-feira, teremos hoje, né, com o auxílio do Christian, né, nosso professor e técnico, para dar essas informações de introdução, né, a como lidar com essa plataforma do ponto de vista do aluno, tá bom? Professor Bugatti, bom dia, tudo bem? Bom dia, Luana. Agradeço o convite para participar da reunião e falar sobre a nossa FATEC Júnior gloriosa. Nossa FATEC Júnior. Peço desculpas, porque é uma FATEC. Imagina. Então, nós vamos falar hoje sobre FATEC Júnior. A FATEC Júnior é uma empresa dos alunos, criada pelos alunos e com o suporte da FATEC, da nossa FATEC de Garça, com o auxílio das
todos os diretores e todos os coordenadores e também com a colaboração dos nossos professores. Mas a empresa FATEC Júnior é de nossos alunos, criado por nossos alunos. E hoje nós vamos explanar, fazer algumas considerações, como que é o funcionamento de uma empresa júnior e motivar os alunos a participarem de forma efetiva dessa empresa. Então, nós vamos entrar agora na apresentação e agradeço aí mais uma vez o convite da professora Luana, que é uma que participa da diretoria da FATEC Júnior também. Obrigado, Luana. Então, pessoal, nós vamos hoje começar, nós vamos falar sobre a empresa FATEC Júnior, que é de nossos alunos, como já dissemos. E aí criamos, junto com os nossos colegas, com os nossos diretores, com a nossa diretora também, professora Cássia, um slogan para nossa empresa. Então, a FATEC Júnior de Garça é um centro considerado um centro de inovação, transformando boas ideias em inovação e riqueza. Então, com esse slogan, nós podemos apresentar e falar sobre tudo o que significa uma empresa júnior. Ela é, principalmente, uma transformadora de boas ideias em inovação e riqueza. Nós vamos falar alguma coisa agora sobre a FATEC Júnior. Então, vamos começar do ponto de vista mais formal, que é o que é a FATEC Júnior, que é uma empresa, a razão social da FATEC Júnior, ela é uma empresa real, com CNPJ, com espaço físico para gerar trabalho, gerar processos e gerar projetos em tempo real na incubadora de empresas de Garça. Então, a FATEC Júnior tem um espaço físico dentro da incubadora de empresas de Garça, e nós usamos nessa incubadora o box 14 da incubadora de empresas, tá bem? E como é uma empresa real, física, ela tem uma razão social, que é a empresa júnior da Faculdade de Tecnologia de Garça, e temos o CNPJ e endereço todo oficializado. Então, a parte jurídica da empresa júnior está toda oficializada e com a participação de todos os nossos alunos, também como da diretoria dessa empresa. Tá bem? Então, vamos agora começar a falar sobre... vamos ver... Tem o próximo slide que nós temos, que é uma forma diferente de apresentar a empresa júnior. Então, ela está escrita aí no CNPJ, e o endereço, estamos sendo reforçando as informações da FATEC Júnior, tá bem? E a FATEC Júnior é formada, tem que ter uma diretoria, ela tem que ter uma gestão. E quem faz a gestão de uma empresa júnior são os alunos da FATEC Júnior. Então, e essa diretoria, que chama Diretoria Executiva da Empresa Júnior de Garça, é formada por 3 alunos, que são eleitos em um processo seletivo, em um processo eleitoral dentro da FATEC, tá bem? Então, os atuais presidentes são Vitor Simonato Filho, Patrícia Letícia Moreno Ferreira e Raquel Reis. Então, são 3 diretores porque eles têm funções diferenciadas. Eles trabalham em conjunto, mas têm funções específicas para cada um, tá bem? Todos os alunos são... todos esses diretores são alunos do curso de gestão empresarial, porque eles que têm a capacitação de gerir uma empresa e organizar uma empresa. Mas eles prestam serviço e dão apoio para todas as outras áreas da empresa júnior, tá bem? Participando de... fazendo visitas às empresas,
motivando os nossos alunos a criar novos projetos e participando de forma efetiva na obtenção de recursos financeiros também. Então, para nós, para a empresa Júnior ser motivada e ter iniciativas que propiciam o fortalecimento da própria empresa e dos alunos que participam dessa empresa, nós vamos dar uma olhada aí nos objetivos e motivação da empresa Júnior. Então, olha, para nós temos as propostas, os objetivos estatutários e também oficiais da empresa Júnior. Então, como uma empresa, nós estamos colocando algumas informações que os alunos vão estar aptos a entender e participar da empresa Júnior, tá bem? Então, a empresa Júnior pode realizar várias atividades e vários projetos. Então, ela pode promover estudos, pesquisas, desenvolvimento de tecnologias alternativas, produção de trabalhos científicos, e também pode patrocinar o desenvolvimento de novos projetos, patrocinar o desenvolvimento de equipamentos, de sistemas, processos, e estudos na área de atuação de cada aluno, A área de atuação dos nossos alunos envolve os quatro cursos que são oferecidos pela FATEC Garça para os nossos alunos. Então, só podem participar de uma empresa júnior alunos que estão regularmente matriculados num curso de graduação da FATEC. Então, só podem participar de uma empresa júnior e todos os alunos são proprietários dessa empresa júnior, e a empresa júnior caracteriza-se como uma associação. Então, todo e qualquer aluno que tenha interesse em participar na FATEC júnior pode gerar projetos e participar efetivamente. E todos os alunos são considerados proprietários da FATEC Júnior, tá bem? Então, nós podemos, na FATEC Júnior, fazendo associação e parcerias com empresas, nós podemos, além de conceder estágios, conceder bolsas de estudo, tá bem? A nível de graduação e pós-graduação. Ainda não conseguimos ainda bolsas de estudo e pós-graduação, mas isso é possível realizar pelas características do nosso estatuto. Nós podemos conceder estágios, bolsas de pesquisa, auxílios, assistência a professores. Professores também que participam de projetos, podem também participar dos projetos de desenvolvimento através da orientação dos alunos que participam dos projetos, tá bem? E todos os alunos professores podem colaborar para a realização desses objetivos. Todo professor e aluno que participa da FATEC Garça podem participar e devem participar das atividades da FATEC Júnior para concretizar os seus objetivos, tá bem? Então, resumindo isso que nós colocamos, são os objetivos da FATEC Júnior? É fomentar e motivar empreendedorismo nos cursos mantidos pela FATEC Garça. Então, um dos principais objetivos é motivar o empreendedorismo. A atividade empreendedora é que possibilita e viabiliza o desenvolvimento de trabalhos e também a capacitação de nossos alunos, desenvolvendo projetos em parceria com as empresas da região de Garça e da região. Nós temos hoje desenvolvimento e realizando trabalhos efetivos e trabalhos práticos com empresas de Garça e de Marília,
Tá bem? Então, nós vamos gerar, além de fomentar, então, os objetivos é fomentar o empreendedorismo, gerar iniciativas que contribuam para integrar e aproximar atividades acadêmicas de ensino e pesquisa com o parque industrial. Então, uma empresa júnior, a principal função e objetivo dela é gerar trabalhos e integração entre a academia, entre a escola, entre a instituição de ensino e empresas da região, para fomentar a geração de trabalhos e riquezas, tá bem? Principalmente capacitação, desenvolvimento de trabalhos, desenvolvimento de riquezas. E isso não tem um resultado efetivo se nós não fizermos a integração também com iniciativas, com projetos sociais, para integrar e aproximar a comunidade de Garça junto à FATEC Garça e junto com a empresa Júnior. Tá bem? Então, todas essas atividades são inerentes a uma empresa júnior. Então, uma empresa júnior é uma associação que foi criada por nossos alunos e gerida por nossos alunos, com o objetivo de gerar capacitação, projetos integrados com empresas e geração, e através do desenvolvimento e a construção e elaboração de projetos, junto com empresas, gerar riquezas e uma integração social com a comunidade de Garça e região. Tá bem? Então, as empresas júnior só podem ser formadas por alunos. Isso aí é uma exigência e jurídica, tá bem? Então, nenhum outro, só podem participar de empresas júnior como proprietário dessas empresas, como desenvolvedores dessas empresas, estudantes de graduação que podem prestar serviço para todas, ela pode prestar serviços ou desenvolvimento tanto para empresas públicas quanto empresas privadas. Então, aqui na FATEC de Garça, na empresa júnior da FATEC de Garça, já desenvolvemos projetos com várias empresas, exemplificando PPA, a Prefeitura Municipal de Garça, várias empresas, a FAMEMA de Marília, e entre muitas outras empresas. Daqui a pouco eu vou fazer uma relação de várias empresas onde a FATEC Júnior já elaborou projetos com a participação efetiva de nossos alunos. Tá bem? Então, as empresas juniores são constituídas pela união de alunos matriculados em cursos de graduação em instituições de ensino superior. Só podem participar alunos, então, que sejam matriculados em instituições de nível superior. E essa, a empresa júnior, organizada em uma associação civil, com o intuito de realizar projetos e serviços, vamos ser mais uma vez redundante, que contribuam para formar profissionais capacitados e comprometidos com o propósito de transformar o Brasil. Então, nós estamos vendo aí uma transparência que fala sobre a FATEC, sobre a empresa júnior. Vou ficar um pouco nessa transparência para colocar algumas outras considerações. Então, uma empresa júnior tem muito trabalho para ser desenvolvido. Muito trabalho e tem muitas oportunidades também que os alunos podem gerar e aproveitar essas oportunidades através de geração de trabalhos junto com empresas públicas e privadas. E isso acontece efetivamente na empresa júnior. Precisamos aumentar a quantidade de trabalhos. Eles acontecem, mas numa intensidade menor do que esperamos. E certamente isso vai aumentar. Porque nós estamos também, pessoal, infelizmente,
nós estamos passando por um momento bastante conturbado de nossas vidas, tá bem? Que é essa pandemia. Essa pandemia, como consequência dela mesmo, diminuiu muito a oferta de trabalho, né, em algumas áreas. Em outras áreas, isso foi fomentado e realmente está tendo avanços e aumento de atividades, principalmente em áreas que têm bons gestores e projetos inovadores. A inovação traz a abertura de novas áreas de trabalho e também de organização e iniciativas empreendedoras. Então, empreendedorismo junto com inovação e gestão contribuem de forma efetiva para nós ultrapassarmos e vencermos essa pandemia, esse ambiente que nós temos no país como um todo, não só no Brasil, mas no mundo todo, mas principalmente em nossa região, que é a nossa área de atuação. Então, nós estamos trabalhando com afinco e também com muitas dificuldades para serem vencidas. E, certamente, como que nós vamos conseguir novos trabalhos, estágios, remuneração para os nossos alunos, bolsas para os nossos alunos, e vender ou disponibilizar os projetos desenvolvidos pela empresa Júnior para as empresas da região? Então, os alunos nossos precisam de algumas características que são essenciais para a sua atividade, para a sua vida, na sua vida diária, na sua vida cotidiana, que vai contribuir para o seu desenvolvimento, tanto acadêmico quanto laboratorial, tá bem? Com trabalho e também com participação com seus colegas, com uma iniciativa compartilhada. Então, os alunos, para vencerem ou conseguirem colaborar com a diminuição dessas consequências de nossas vidas atuais, no ambiente atual, o nosso aluno precisa de algumas características importantes, que é iniciativa, empreendedorismo, autonomia para realizar trabalhos. Então, a empresa Juno é dos alunos, eles têm autonomia para fazer visitas às empresas, propor projetos com as empresas, tá bem? E toda a proposta de trabalhos, o desenvolvimento de novas tecnologias ou de novos trabalhos é muito importante para o desenvolvimento da nossa região, desenvolvimento econômico, desenvolvimento social, tá bem? E nós não vamos conseguir esses objetivos se nós não tivermos, se nós, tanto os alunos como orientadores dos alunos desses projetos, se não tivermos dedicação, intensidade de trabalho, muito trabalho, que é realizado no dia a dia para nós conseguirmos motivar nossos colegas, os seus colegas, e realizar realmente trabalhos reais que contribuam para o desenvolvimento da FATEC, dos vocês, alunos, e principalmente de nossa região. Bem? Então, o COVID modificou muito o ambiente de trabalho nosso, gerando consequentemente diminuição de atividades de trabalho e produção. E com essas características que nós relacionamos, elas estão diretamente com estão diretamente ligadas com o ambiente de trabalho e desenvolvimento de uma empresa júnior, tá bem? E para desenvolver nossa empresa júnior, nós precisamos vencer todos esses obstáculos atuais. Para tanto, nós vamos ter que estudar muito, pesquisar trabalho
inovadores. A inovação é uma característica importante para a geração de riquezas, tá bem? E gerar muito trabalho. Então, todas essas atividades, nós temos aí a transparência anterior, que podemos voltar aí para essa aí, essa empresa Júnior. Então, a empresa Júnior, nós temos aí nessa apresentação, do lado universitário, nossos alunos, tá bem? E, do outro lado, o empreendedor. Então, os nossos alunos serão transformados em empreendedores, em geração de recursos, geração de trabalhos, trabalhos inovadores, muito estudo, muita pesquisa e capacitação. Todas essas coisas estão muito relacionadas com a gestão de uma empresa, e a gestão da empresa torna essa empresa, toda e qualquer empresa, muito organizada. Também tem que estar organizado. Então, nós temos aí, numa empresa, tem que ter competências gerenciais, competências técnicas e competências empreendedoras. Os nossos diretores, da diretoria executiva, que são três diretores, que eu relacionei o nome para vocês, estão desenvolvendo um bom trabalho. Estamos, em algumas situações, estamos um pouco deixando de gerar atividades importantes, por consequência, principalmente também dessa pandemia. Então, os alunos que participam serão capacitados para gestão, para prática em gestão e para prática em liderança dentro de uma empresa, tá bem? Então, nós vamos ter também capacitação para projetos, contato com o mercado e impacto para o cliente. Então, não adianta eu desenvolver, não tem sentido eu desenvolver um produto inovador ou um processo inovador se nós não temos uma integração forte com o mercado e para gerar contato com o mercado e, principalmente, vender esse produto, gerar riqueza para conseguir nós comercializarmos esses produtos e gerar riquezas. E isso gera um impacto muito forte para toda a região e para todos os alunos que participam dessas iniciativas. Bem? Então, aí tem a cultura, nós temos, então, aprendizado por gestão, aprendizado por projetos e cultura empreendedora. Então, as competências de empreendedoras são de relevante importância para uma empresa júnior. Uma empresa júnior, a principal característica de uma empresa júnior é o empreendedorismo, tá bem? E de uma forma mais simplificada, nós vamos ter, então, o universitário de um lado e o empreendedor do outro lado. O empreendedor é que gera realmente as atividades e os recursos necessários para uma empresa júnior. Então, nós vamos ter aí, resumindo, aprendizado por gestão, aprendizado por projetos e cultura empreendedora. Então, eu tenho aprendizado técnico que eu tenho nas minhas aulas, nas minhas competências e de todos os cursos que nós temos na FATEC, que são quatro cursos. E essas competências precisam ser complementadas e ter uma participação efetiva e um compartilhamento de todas as atividades entre todos os alunos e os docentes que orientam esses alunos dentro da nossa empresa Júnior. Então, a empresa Júnior é um ambiente de desenvolvimento e empreendedorismo. O empreendedorismo é que gera todas essas competências, inclusive indo para disponibilizar esses recursos junto com o mercado, inclusive reproduzindo e comercializando essas inovações, tá bem? Pode ser tanto um processo quanto um equipamento que é desenvolvido. Então, as empresas júnior interagem com o mercado. O que que a empresa júnior O que que o mercado exige de uma empresa júnior? Espera
de uma empresa júnior. Uma delas é regulamentação. A empresa júnior precisa estar regulamentada e, para gerar projetos, disponibilizar esses projetos para as empresas, ela precisa estar regulamentada. Eu preciso ter formas jurídicas de transferir os recursos e os produtos que são gerados nas empresas júnior para as nossas empresas que estão no mercado. Então, essas empresas, o que elas vão exigir ou das nossas empresas juniores? Então, ela vai exigir credibilidade, então, precisa ter credibilidade, precisa ter identidade com as empresas que estão sendo trabalhadas, nós estamos fazendo as atividades em conjunto, precisamos de legitimidade, de eficiência e, principalmente, conhecimento. Então, essas cinco áreas aí, essas cinco formas de conduzir uma empresa júnior junto com um parceiro é muito importante. Então, precisamos de regulamentação, de legitimidade. Pode ir um pouquinho para frente para nós vermos a próxima transparência, fazendo favor? Essa daí. Então, isso aí resume o que uma empresa real do mercado, pode ser tanto uma empresa, toda e qualquer empresa do mercado, nós precisamos, para trabalhar junto com ela, de regulamentação. A empresa júnior está oficializada e está toda regulamentada. E as empresas esperam o quê? Esperam credibilidade da empresa júnior, esperam identidade entre as empresas júnior e as empresas parceiras, legitimidade, eficiência e conhecimento. Tá bem? Essas cinco características é que consolidam a empresa júnior, principalmente consolidam os trabalhos que são realizados em conjunto com os nossos parceiros. Tá bem? Então, nós vamos ver agora quais são as áreas de atuação de uma empresa júnior. Então, a empresa júnior de Garça foi criada e ela pode gerar trabalhos na área de atuação dos cursos que são mantidos pela FATEC de Garça, que é os quatro cursos que são mantidos, são Tecnologia da Informação e Comunicação, Mecatrônica e Automação Industrial, Gestão Empresarial e Manufatura Avançada, que nós geralmente também chamamos de indústria, e está bastante relacionada com a indústria 4.0. Então, esses quatro cursos que nós temos aqui estão muito relacionados também com a indústria 4.0. Então, tecnologia de informação e comunicação, mecatrônica, gestão e manufatura avançada, todos os quatro cursos estão diretamente ligados com inovação. E, como nós estamos num ambiente de desenvolvimento e todos os cursos estão voltados para área empresarial, área de desenvolvimento, área jurídica, nós temos aí como o mote e também o principal objetivo dos quatro cursos a inovação. E, atualmente, a inovação está bastante relacionada com indústria 4.0, que não é só produzir produtos, é também gerir as empresas de forma eficiente e participar do mercado de forma também organizada. Então, a gestão tem um papel importante nos quatro cursos e, principalmente, dentro da gestão de uma empresa júnior. Tá bem? Então, dentro dos nossos cursos, nós temos aí o curso de Tecnologia da Informação, temos a área de Tecnologia da Informação e Comunicação. Então, nós temos áreas de atuação que é Tecnologia da Informação e Comunicação, que aí seria o
Nós temos o análise e desenvolvimento de sistemas, tá bem? Nós estamos falando tecnologia de informação e comunicação. Me desculpe, mas o correto é que devia ter colocado o curso de análise e desenvolvimento de sistemas, tá bom? Mas essas quatro áreas estão ligadas com os nossos cursos. Eu peço desculpas aí para o pessoal de análise e desenvolvimento de sistemas. O primeiro curso aí, no nome correto, devia ser análise e desenvolvimento de sistemas, tá bom? Mas está relacionado com tecnologia de informação e comunicação. E aí, essas áreas de atuação, então, o análise e desenvolvimento de sistemas está relacionado com comércio eletrônico, hospedagem, desenvolvimento e manutenção, projetos e assessoria na tecnologia mobile, projeto e instalação de redes e computadores, desenvolvimento de softwares administrativos, desenvolvimento de banco de dados, cursos e capacitação na área de tecnologia da informação. O curso de mecatrônica tem algumas áreas também. As áreas de atuação principalmente projeto e automação de equipamentos e processos. Tá bem? Está ligado também com robótica e processos de manufatura. Pode trabalhar com áreas de automação utilizando microcontroladores, sistemas fotovoltaicos, comércio numérico computadorizado, eletrônica digital e cursos de capacitação na área de mecatrônica industrial. O pessoal de gestão, as principais áreas de atividade, e a professora Luana depois pode me complementar, se achar necessário, nós temos aí as principais mortes e as principais áreas de atuação, desenvolvimento de plano de negócios, importantíssimo para a empresa júnior e para toda e qualquer empresa do mercado, administração e organização empresarial, processos de comercialização, controle, armazenamento e movimentação de materiais, gerenciamento de recursos financeiros e humanos, cursos e capacitação na área de gestão empresarial. Então, todas essas atividades, essa relação de atividades e processos que nós estamos relacionando, podem ser desenvolvidos e devem ser desenvolvidos em conjunto com os alunos da empresa júnior. E a manufatura avançada, as principais características e atividades são tecnologias e técnicas de produção voltadas para a indústria 4.0. Estudos e projetos de materiais e processos de fabricação. Realidade aumentada e virtual, internet das coisas, big data, empreendedorismo e projetos e consultoria. Então, a maioria desses projetos, dessas características, são comuns a todos os cursos que são oferecidos, todos os cursos que são oferecidos na FATEC Gás. E todos os alunos de todos esses cursos podem participar de desenvolvimento de atividades empreendedoras e inovadoras dentro da empresa júnior de Gás, dentro da FATEC Júnior. Bem, esse desenvolvimento é muito importante para também gerar capacitação dos alunos junto às empresas, a capacitação pessoal e a capacitação para lhe mostrar a sua capacidade de desenvolvimento de projetos dentro das empresas e com as empresas, tá bem? Então, mais uma vez, qual que é o nosso objetivo da empresa Júnior? É transformar boas ideias em empresas e produtos. Agora eu vou... Então, essa transformar boas ideias em empresas e produtos. Lembrem-se disso. Transformar boas ideias em empresas e produtos, tá bem? E aí nós vamos falar alguma coisa mais específica agora sobre cursos e trabalhos que estão sendo gerados atualmente, nesse instante, junto com as empresas. Com empresas de Garça e Marília, mas entre eles, o que está sendo organizado e desenvolvido hoje dentro da FATEC Júnior, dentro lá da nossa, inclusive, do nosso box, dentro da incubadora de empresas,
é um projeto realizado em parceria com a FAMAR, com a FAMEMA, que é uma empresa que faz a gestão da FAMEMA, do Hospital da FAMEMA, da Escola FAMEMA, do centro da Escola de Medicina de Marília e do centro Lucio Montoro. Então, a FAMAR é uma empresa que faz a gestão dessa instituição. E aí, lá onde está a parceria entre a FATEC Júnior, a FAMAR e a FAMEMA, que está próximo, no próximo slide, nós temos... Então, no próximo slide, onde nós temos aí a parceria com a FAMEMA, é importante nós relacionarmos quais os cursos, quais os projetos que estão em desenvolvimento. Um pouco para frente, fazendo favor. Mais, por favor. Vamos, sei lá, até chegar na FAMAR, parceria entre FAMAR. Isso, muito obrigado. Então, nós temos aí as realizações da FATEC Júnior. Tem muitos projetos que foram desenvolvidos, para nós não ficarmos muito tempo na apresentação. Tem projetos que foram feitos importantes com várias empresas, entre elas a PPA, tá bem? E vocês estão vendo o estágio de desenvolvimento da PPA, é muito consistente e muito bom para desenvolver, para gerar trabalhos, projetos, riquezas para os nossos alunos, inclusive. Trabalho dentro da própria PPA e na comercialização dos produtos da PPA junto a todo o Brasil, inclusive no exterior. Mas nós estamos também agora desenvolvendo projetos ligados para a área de saúde. Nós estamos desenvolvendo 5 projetos junto com a FAMEMA, junto com a FAMAR. Então, os projetos que estão sendo desenvolvidos, estou relacionando aí para vocês. É um aparelho de laringoscopia equipado com sistema de geração de imagem. Então, os nossos alunos estão desenvolvendo equipamento que vai ser equipado com uma câmera, com uma microcâmera, que vai ser introduzido na laringe das pessoas que precisam desses exames e vai gerar imagens em tempo real e vai colaborar com o médico que está gerando o exame a gerar informações mais adequadas, diagnósticos mais adequados e rápidos para as pessoas que vão estar ter disponibilizado esse aparelho de laringoscopia. Esses aparelhos já existem no mercado? Já, só que nós estamos projetando e construindo um equipamento dentro da FATEC Júnior, que vai ser disponibilizado e utilizado lá dentro do Hospital de Clínicas da FAMEMA. Tá bem? E esse projeto, se der resultado, ele vai ser reproduzido, vai ser gerado patentes, se isso caracterizar patentes, e essas patentes que serão geradas vão ser... 50% da patente será da propriedade da FAMEMA, 50% da FATEC Júnior. Esse 50% da FATEC Júnior será dividido entre quem? Entre a própria FATEC Júnior e, principalmente, entre os alunos que participaram do desenvolvimento, projeto e desenvolvimento e construção desses equipamentos. Então, tenho aí os 5 projetos são passíveis de gerar essas riquezas para os nossos alunos e para a FAMEMA e para a nossa região como um todo. Todos eles na área de saúde. Tá bem? Então, nós temos outro aluno nosso fazendo automação de máquina equipada com desfibrilador, ventilador e equipo. Então, quando tem uma pessoa que chega com problemas graves e tem que ser
atendida de forma imediata, emergencial, nós está sendo construída uma maca que está sendo equipada com equipamentos, que é desfibrilador, ventilador, equipe. Todos esses equipamentos serão equipados e automatizados dentro dessa maca que está sendo desenvolvida. Então, depois nós estamos fazendo a automação de um equipamento que está de fisioterapia, que está lá no centro Luci Montoro, que faz a parte de recuperação de pessoas que foram motivadas ou por acidentes ou por algum outro problema de saúde, tá bem? O outro equipamento é um sistema de apoio para auxiliar correto posicionamento de eletrodos em exames de cardiogramas, de eletrocardiogramas. Então, temos cada um desses projetos, tem sempre dois alunos trabalhando. Nós temos 10 alunos como um todo, mas sempre dois deles com atenção específica em um dos projetos, mas a participação em todos os 10, em todos os 5 projetos. E o último projeto, que é o projeto mais atual, que nós estamos, e isso está colaborando, tá, foi proposto também por esse ambiente de pandemia que nós estamos trabalhando, que é um túnel de desinfecção, que está em fase final de construção. Até o final desse mês e começo de setembro, nós vamos estar com esse equipamento já em funcionamento, em testes e funcionamento. Vai estar finalizada a construção e estamos fazendo e vamos realizar testes. Esses testes vão ser feitos em conjunto lá com o Hospital de Clínicas da FAMEMA. Então, esses 5 projetos tiveram um desenvolvimento, foram desacelerados por causa de preocupação, principalmente com os nossos alunos, porque todas as aplicações e a utilização desses projetos, os testes desses projetos, estavam sendo desenvolvidos e precisam ser utilizados dentro do Hospital de Clínicas. E nós estamos com uma preocupação muito grande por causa do ambiente do coronavírus e não inserir nossos alunos nesse momento dentro do hospital por causa desses problemas, tá bem? Então, vou relacionar agora os alunos que estão participando diretamente desses projetos. Então, os alunos que estão participando hoje do projeto são o Gabriel Pérez Padovan, o Ícaro Giovanni, o Diego Benteu, Samuel Barbosa, Raquel Reis, que também é uma das nossas diretoras, o Alci Ferreira, o Paulo César Moreto e o Rafael Alves da Silva. Todos eles estão participando dos 5 projetos, mas cada um deles tem a sua atuação mais específica. E aí nós temos as parcerias, não estão todas, mas estão aí algumas, as que nós acho que as principais, e que nós já desenvolvemos projetos em conjunto, reais, que são as parcerias que nós temos, que a FATEC Júnior já realiza, tá bem? Então, a principal, entre elas está aí o Centro Paula Souza, a FATEC de Garça, que dá todo o apoio necessário para a empresa FATEC Júnior, através de disponibilização dos seus professores, de toda a sua diretoria. Deixa eu falar de algumas empresas. Temos também a Prefeitura de Garça, que nós já desenvolvemos vários projetos junto com a Prefeitura de Garça, pelo menos acho que uns 5 projetos, a Associação Comercial Industrial, que desenvolve desenvolvemos projetos de pesquisa junto com a Prefeitura e a Associação Comercial, temos o apoio junto lá com as empresas, junto com a nossa incubadora de empresas, da Fiesp e da Ciesp, temos o apoio do Sebrae, temos projetos com a PPA, com a empresa Polite, temos propostas e projetos com a empresa Deusa, com o refrigerante São José, com a RCG, com a Garen, com a Full Time, e temos o apoio também com o Sicredi. O Sicredi é o banco que apoia a FATEC Júnior, tá bem? E a Famar, aí, que é um dos nossos
dos nossos colaboradores. Então, os alunos da FATEC Júnior estão motivados a desenvolver pesquisas, projetos, equipamentos, processos, assessorias para nós culminarmos com o quê? Com o desenvolvimento de estudos a nível de graduação, pós-graduação, estágios, cujos trabalhos possam colaborar com a realização dos seus objetivos. Tá bem? E vamos aí para finalizar a nossa apresentação, que é o slogan que foi auxiliado, foi criado junto com os nossos alunos, com os nossos diretores, incluindo a professora Cássia. Então, nós temos aí FATEC Júnior de Garça, um centro de inovação, transformando boas ideias em inovação e riqueza. Então, pessoal, nós precisamos, para conseguir todos esses objetivos, de muito trabalho, de muita iniciativa, de empreendedorismo, junto com todos os nossos colegas, com os nossos diretores e com os nossos coordenadores. Obrigado pela atenção e desejo sucesso de todos em todas as suas iniciativas. Obrigado. Obrigado, professora Luana. Está sem... Acho que está sem... O áudio, professora Luana. Sem isso. Muito bem, desculpe. A FATEC Júnior é fundamental, professor, para que os alunos consigam ter acesso à prática também ali no decorrer, né, da sua incorporação de conhecimento dentro do seu curso. É fundamental não só, né, o estágio. A FATEC Júnior também vai proporcionar uma porta aberta junto às empresas. Então, é importantíssimo para eles. É uma oportunidade, acima de tudo, para que eles tenham essa possibilidade de desenvolver projetos e projetos inovadores, né? Inclusive que são demandados pelas próprias empresas. Então, agradeço muito as informações, professor Bugatti, e espero que os alunos se sintam aí interessados, né, em aderir à FATEC Júnior e colaborar, né, com a existência dela, bem como com o impacto social que eles podem causar na nossa comunidade. Luana, só desculpe, fica todo e qualquer aluno que participa desses projetos que nós relacionamos, eles estão liberados de estágio, os seus estágios obrigatórios. Então, eles estão realizando um projeto com as empresas e também com, sendo liberados de estágio. Perfeito, Bugatti, bem lembrado. Obrigada, viu? É isso, obrigada, Bugatti. Tchau, tchau. Alunos do primeiro termo, por favor, vamos para o Teams para a gente ter, então, a nossa introdução ao Teams, a essa plataforma, como usá-lo, como acessá-lo, tá bom? Tchau, gente, obrigada.